Jesus, é o teu povo reunido com um só coração. Somos irmãos de diversas nações, adorando a um só Deus, proclamando tua luz. Ó, quão bela é tua igreja, Jesus. Pelos frutos que mostramos, conhecidos pelo amor, então verão diferença que neste mundo não há. Conhecidos pelo nosso amor. De Deus, Igreja Santa, povo de Deus, nação real, adorando a um só Deus e marchando rumo ao céu, somos de Deus, sim, povo seu.
seguida, pegou um cálice com vinho, deu graças a Deus e ofereceu aos discípulos, dizendo: bebam dele todos vocês, pois isto é o meu sangue. Há um só corpo e um só espírito. Uma só esperança para a qual Deus nos chamou. Há um só Senhor, uma só fé e um só batismo. Como é bela a tua igreja, Jesus! Se há, pois, alguma exortação em Cristo, alguma consolação de amor, alguma comunhão do Espírito, se há afetos e compaixões, completem a minha alegria, de modo que vocês pensem a mesma coisa, tenham o mesmo amor, unidos no mesmo Espírito. Como é bela a tua igreja, Jesus! Eu peço a vocês que andem de modo digno da vocação a que foram chamados. Sejam humildes, mansos e pacientes, suportando uns aos outros em amor. Como é bela a tua igreja, Jesus! Amados, amemo-nos uns aos outros, porque o amor é de Deus. Completem a minha alegria, de modo que vocês tenham o mesmo pensamento, o mesmo amor, unidos num mesmo espírito. Como é bela a tua igreja, Jesus! Eu sei que às vezes é difícil entender, porque construímos barreiras pra nos afastar. E apesar de andarmos na mesma estrada, caminhamos sem lembrar que somos um só no Senhor. Pra mim não importa se temos diferenças, se Cristo é teu Senhor, então nós somos irmãos. A cruz que nos une é o que eu quero ver, e encheremos este mundo de esperança e paz.